Você já ouviu falar do incrível jogo NFT Archlute, um jogo de RPG estilo RuneScape e com a chance de você estar participando do Open Beta com muitas premiações diárias? Se você quiser saber mais, bora pro vídeo! Bom dia, gauchada de todo o Brasil e de tudo quanto é lugar do mundo. Aqui é o Gaúcho e hoje a gente vai estar falando do incrível jogo de RPG e NFT, né? Estilo RuneScape, que está dando o que falar aí e está com a oportunidade de estar participando do beta, né? O Gauchão só pede que vocês se inscrevam no canal e prende o dedo no like e deixe um comentário pra lá de bagual aí. E a gente vai estar falando desse incrível jogo aí, né? Sem mais delongas, sem enrolação, esse aqui é o Archlute, né? Um joguinho de RPG aí. Para quem já jogou RuneScape aí, sabe que é bem parecido com RuneScape. A diferença, grande diferença aí, esmagadora, é que o Archlute aí vem com a pegada de NFT agora, né? Vamos ter aí para Android, iOS e o APK para PC, para quem quiser estar jogando, né? O jogo é para lá de especial, temos diversos modos de jogo aí, né? E você vai poder estar personalizando o seu personagem com diversos ali, com cauda, asas, uma coisa bem divertida ali. Cada parte que vocês vão estar personalizando ali vai ser NFT, né? Temos o modo PVE, né? Onde você monta o personagem de vocês ali, bah, muito show. Pode montar com diversas partes, cauda, braços, pernas, do jeito que vocês quiserem personalizar ali, né? E vocês vão estar ali participando tipo de dungeons, de um mundo ali, e vocês vão estar matando ali os inimigos, né? E pegando loot e tal. É bem divertido, realmente é um jogo muito divertido. Provavelmente veio para aí para revolucionar a Web3, né? Para revolucionar os jogos de NFT. Ele é um jogo jogável aí. Eu olhando assim, com certeza dá vontade de jogar, né? E vamos poder estar participando do beta ali junto com a comunidade, né? Temos o modo PVP também, né, pessoal? Imagina você numa arena ali com seus amigos jogando ali, fazendo PVP ali. É bem divertido, né? Aquele joguinho, ele vai montando seu personagem. Quanto mais forte ele ficar, né? Mais rank vocês vão estar subindo ali, chance de participar de campeonatos e tal. É muito legal. O jogo é bem divertido, né? Vocês vão estar fazendo aquele PVP massivo ali junto com a galera e vão estar interagindo. É muito legal isso aí. Jogar com a comunidade, jogar com seus amigos aí é um jogo bem divertido aí que tá vindo aí pro mercado e para revolucionar, né? Aqui a gente tem um pouco do roteiro deles, né? Para quem quiser saber um pouco do desenvolvimento do jogo, né? Que foi a fase zero. A fase 1 também já foi concluída, né, no primeiro trimestre ali de 2022, que é o desenvolvimento adicionais dos jogos, desenvolvimento do sistema de NFT e testes internos, né? Atualmente a gente está aqui na fase 2, que é o edifício de comunitário, né? Caixa cega, vendas de NFT, né? E o beta aberto para vocês poderem estar participando. A operação de marketing oficial do 1º de abril. O evento do beta aí começa no dia 10 de junho, né? Já começou aí para quem quiser estar participando, né? A gente já vai falar um pouco mais do beta aqui para vocês entenderem um pouco como é que funciona esse incrível jogo de RPG aí, né? E aqui é uma parte do jogo, né? Que é bem interessante, a parte de personalização do seu personagem, né? Vocês vão poder estar montando ele literalmente do jeito que vocês quiserem. Isso foi uma das partes que realmente me chamou muito a atenção, a qualidade dos desenvolvedores, né? Pensaram muito bem aí, né? Que vocês vão poder estar mudando totalmente o seu personagem, né? Tipo, ai, um exemplo, você tá com um braço diferente, você quer alterar, quer mudar ele, você pode mudar o personagem do jeito que vocês quiserem ali, né? Conforme vocês alteram o seu personagem ali, vocês vão ganhando os status ali, né? De health, força, ataque, né? Crítico, speed e tal, né? O gameplay dele é muito interessante, achei interessante demais. Ele, tipo, meio que um open world. Cara, é bem estilo RuneScape mesmo ali, claro, com uma arte muito mais melhorada, mais inovadora, né? E o legal é que trouxeram para Web3, né? Isso aí ele me chamou muita atenção, né? Você poder estar jogando ali o jogo ali, se divertindo, fazendo um PVP com os amigos. Quem é que não quer fazer aquele PVP pra lá de especial com os amigos aí, né? Montar uma guild de repente aí e estar participando de torneios, né? Eles vêm com a novidade aí, legal de estar participando de torneio. Tem muitas premiações aí, se não me engano, diárias, semanais aí, que tá bem interessante esse projeto deles aí, né? Incrível gameplay que vocês estão vendo aí. É uma parte do beta aí que a gente pode estar participando e tá trazendo para vocês aí. Você pode estar fazendo os mapas ali, matando os bichos, pegando itens ali. É bem divertido, né? Bem interessante, né? Bem estilo RuneScape, ele só que com a pegada Web3 ele é muito mais melhorada, né? Tá enfrentando bosses com seus amigos ali, fazendo uma equipe, então o jogo tá bem elaborado ali, né? E como vocês podem estar participando desse incrível beta aí junto com o Gauchão aí, eu convido vocês a estar participando do beta, se inscrevendo no beta aí
e ter a chance de estar participando junto com a gente aí e estar ganhando diversas premiações diárias aí e semanais, né? Temos aqui no Twitter deles, né? Vocês podem estar seguindo eles aqui no Twitter, né? Já estão convidando aqui, né? O Close Beta Fase 3, né? Você pode estar participando aqui, né? Com a chance de estar ganhando diversas premiações, né? E para vocês estar participando do Beta junto com o Gauchão aí, quiser estar jogando com a comunidade aí, bora jogar com a gente aí. É bem fácil, você não tá preenchendo esse formulário, o Gaúcho vai deixar na descrição do vídeo aí do Gaúcho. Pode estar preenchendo aí para participar, ter a chance de participar do beta ali, né? Aqui tem uma parte de premiações que eu achei muito interessante, né? Eles estão com 4.265 ali, dólar ali em premiação, né? Válido aí do dia 15 de outubro até o dia 2 de novembro, né? Para quem quiser estar participando aí, a tabela de classificações de prêmios diário, né? E temos do primeiro ao sexto lugar ali, do sexto lugar em diante até o 30º lugar, é 4 dólares. E tem a sua quantidade de premiações por classificação, né? Vem com a gente que tá muito interessante esse jogo aí. Com certeza o Gaúcho vai estar trazendo mais conteúdo pro canal aí. Vamos estar trocando uma ideia pra lá de especial, né? E eu convido vocês a estar jogando esse incrível Open Beta aí do Archloot aí e tá ganhando as premiações junto com o Gauchão e com a comunidade aí, né? Lembrando também aí, você pode estar entrando aí na comunidade da Dux, né? Que ela convida vocês aí estar jogando junto com a comunidade Blockchain deles aí. Pra gente estar participando, é bem interessante a Dux. Eu já estou na Dux aí, você pode estar participando junto com o Gauchão e estar jogando diversos jogos junto com a gente aí também, né? O Archloot aí, como vocês podem ver, é um jogo que está muito elaborado na Web3 aí, vai revolucionar com certeza o mercado de Web3 de jogos de NFT aí. O Gaúcho joga direto, você sabe que os conteúdos do Gaúcho é somente de jogos do estilo NFT e criptomoedas aí, né? E está vindo para revolucionar o mercado aí de criptogames. O que o Gauchão queria estar falando do Archloot era isso aí, pessoal. A gente está muito feliz e animado para estar jogando este jogo com a comunidade. Vamos estar trazendo diversas lives aí, se Deus quiser, vai dar tudo certinho aí. Eu peço que vocês estejam participando, que é muito importante aí. Do canal do Gaúcho, se inscreve no canal, prende o dedo no like, deixa aquele comentário para lá de bagual se vocês gostarem aí do conteúdo do Gaúcho. E a gente vai estar tentando cada dia melhorar e estar trazendo mais conteúdo para a comunidade aí, né? Um forte abraço aí, um ótimo dia, um ótimo final de semana para todo mundo e até o próximo vídeo.